Garela, na hora da janta, ó. Essa aqui, Luizinho, é aquela que nós vamos separar ela, pretinha, né? Ih, mas tá boa, hein? Mojadinho. O soltão tá aqui na hora do lanche. Olha aí a festa na hora do lanche, ó. Luizinho, você observou? Tem mais quanto que desceu o molho? Tem umas três? Você tem, deixou, você tá, esses, aquele ali tá inteiro, aquele lá também tá inteiro ainda? Esse branco tá tudo inteiro. Tem que encapar, tá querendo encapar mesmo, não sei se vai. Separa esse porquinho aqui, ó. Tá vendo que tá sentindo? Não, mas junto aqui não, não vai. Vou separar ele. É? O cara é assim, não tem jeito de eu falar nada pra ele. O patrão, cara. E aí, quer fazer um sexo? Pode tirar ele mesmo, mas você perde. Né? Lá da frente, né? Essa aqui, né, ali, ó. Ela lá também, né? Tá pretinha. Né? Se essa vermelha tá descendo barriga também, né? Barriga cheia já, né? Encheu a barriga, vai embora, né? Você vê que é a piadinha, tá vendo? Tá, tá. Aquela ali, né, ali, ó. Tem uma piada. Uma jardinha. Depois eu vou falar pra você. E essa tá até forçada, hein? Eu já tava meio bastante, né? Dá pra você ir pôr no chiqueiro agora, não diminui muito. 62? 30 milhões. Meu pai, avisa aí, só nheco, eu ouvi a tua. Pessoal, aqui é o seguinte, eles vão enchendo a bapança e vão vazando. Quantos correntes que nós vamos pegar agora? Olha lá, olha lá. Enchendo a pança e vai embora. Cai fora. Filho, tá manjadinha essa aqui, olha. É mais manjada essa. Galinha, né? Pois é, mas. Mas é assim, ela tá desse jeito, ela tá do sol também. Mas que leva a chiqueira, ela segura os tempos, ela dá uma. Né? Eu corto a porta daquela lá, ó. Olha aqui, Luizinho, ó. Sem vergonha. Ah, eu vi um sexo, ó. É, isso tá. Que sexo. Tô namorando. Aí vem enchendo a barriga e indo embora lá, ó. Opa! Olha lá, vai enchendo a pança, vai sendo devagarzinho. Vai pegar algum? Vai não. Já tá vendo só a morjando aí. Deve o senhor até rolar. O senhor vai precisar de mim? Se precisar de mim, pode ir lá, viu? É só, então tá mais um vídeo aí, ó. Aqui, ó. Mostrar pra vocês de maneira direitinho aqui como funciona. Olha aqui, ó. Ó. O senhor cai de cá, ó. Sai aqui, ó. Aí, ó. Soro à vontade. Lá, ó. Lá joga água, lá, ó. Tem um poço de fezenda ali em cima, joga água lá pra fazer um lameiro pra eles. O porco caipira precisa de lamear. E esse capim-açúcar também é pra fornecer pra eles, ó. Vamos aumentar neles aqui, ó. Já plantou lá, ó. Vai lá. É lá, ó. Então, vai plantar capim-açúcar ao redor do mangueiro aí. Pra cortar e fornecer pros porcos pra ir baratear um trato, pra melhorar o sabor do carne. Tá aí, pessoal. Ó. Aí, ó. Vamos enchendo a barriga e vamos saindo pra lá, ó. Ó. Aquela morjadinha lá, nós vamos separar ela. Aquela lá, ó.
trás ali, ó. Tá pretinho ali. Cor. Preto aqui, ó, granfina. Olha lá, aquela lá, vamos separar ela porque ela tá perto de... Mais 15 dias ela traz os leitão pra nós. Aí, pessoal. Porco criado no soro, no capim, no mangueirão, ó. Mangueirão dobra lá pra baixo, ó. Deus acima de tudo, Deus seja louvado. Confia no Senhor, mais de parar.